Três vozes se encontram num lugar onde a alegria parece perigosa. E o silêncio tem gosto de abandono. Ali, onde a alma quase toca o alívio, algo a puxa de volta para o buraco familiar. Como se houvesse um pacto secreto com a dor. Um contrato invisível com o sofrimento. Por quê? Sempre que a felicidade se aproxima, algo em nós a empurra para longe? O ser humano não teme a dor. Teme o prazer. O prazer exige presença. Exige entrega. E, sobretudo, exige o direito de receber. Mas a maioria aprendeu a se punir antes mesmo de sentir desejo. Por trás de cada sabotagem está a culpa. Uma culpa que o consciente não entende, mas que o inconsciente carrega como sentença. Algo em nós acredita que não merece. Que ser feliz é trair o sofrimento herdado. Observe, muitos têm sonhos. Mas quando a realidade começa a abrir a porta, eles recuam. Fazem escolhas absurdas, se perdem em distrações, provocam conflitos, adiam. Como se dissessem, eu prefiro a dor que conheço à alegria que ameaça a minha identidade. Sabotar a felicidade é um movimento da sombra. É a parte esquecida que se recusa a ser deixada para trás. A psique não quer felicidade superficial. Ela quer inteireza. E se para isso for preciso destruir o que chamamos de felicidade, ela o fará sem piedade. A sombra, muitas vezes, é a guardiã de traumas não integrados. E ela grita: você não vai se libertar sem mim. Sabotamos porque não integramos. Sabotamos porque nossa alegria é frágil demais para carregar o peso da alma. Não se trata de medo do sucesso, mas do pânico de abandonar a dor que nos deu identidade. O problema não é alcançar a felicidade. É sustentar o sentido depois que ela chega. Muitos não suportam o silêncio que vem após a conquista. Porque o que os mantinha vivos era a luta, não o destino. Sem dor, alguns se sentem vazios. Sem sofrimento, a existência perde o contorno. A felicidade revela aquilo que tentamos esconder, que estamos perdidos, mesmo quando tudo dá certo. Por isso sabotamos. Porque nos falta uma resposta à pergunta mais temida. E agora, o que faço com minha liberdade? Ninguém nasce com medo de ser feliz. Mas cedo demais, alguns aprendem que sorrir é perigoso. Que o prazer pode ser punido. Que a alegria convida ao abandono. A criança, frágil e faminta de afeto, percebe. Quando sou espontâneo, incômodo. Quando brilho, alguém vai embora. Quando mostro meu desejo, algo se rompe. É nesse momento que o pacto é selado. Um pacto silencioso com a dor, que diz: se eu sofrer um pouco todos os dias, talvez me deixem ficar. E esse contrato se prolonga pela vida adulta. Você não sabota sua felicidade porque é fraco, mas porque aprendeu que ser feliz pode custar o amor que sobrou da infância. A psique infantil não entende rejeição. Ela interpreta tudo como culpa pessoal. Ela arquiva as dores não ditas como verdades absolutas. E essas verdades moldam o eu. A criança ferida, se não for reconhecida, se torna o sabotador. Ela vive dentro de você, esperando que tudo dê errado. Porque o caos lhe é familiar. Porque a tristeza é um chão mais seguro que o amor que pode desaparecer. Por isso, quando a vida oferece algo bom, algo em você desconfia. Como se dissesse: não é para mim. Vai sumir. Eu não mereço. Mas não é você, adulto, dizendo isso. É a parte esquecida que ainda chora escondido no fundo da psique. O sofrimento da infância não precisa continuar governando sua vida. Mas para isso, você terá que olhar para trás. Sem fugir. Há quem prefira fracassar a enfrentar a dor de ter sido invisível. Há quem destrua o que construiu, só para confirmar que continua sozinho. Mas o sentido da vida não está no que você conquista. Está no que você escolhe fazer com suas feridas. Você pode seguir se punindo. Ou pode reconhecer que já pagou o suficiente. A maioria das pessoas nunca viu o próprio rosto verdadeiro. Vive diante de espelhos embaçados pela expectativa dos outros. Por isso, ao se aproximar da felicidade, algo se contorce dentro. É o reflexo tentando revelar quem você é. E não quem aprendeu a parecer. Mas a imagem que retorna do espelho não combina com a persona que construiu. E isso assusta. Porque o desejo profundo, aquele que vem da alma, não se encaixa na máscara que você usa para ser aceito. Você se pergunta: e se eu me permitir ser feliz e perder o amor de todos que só conhecem a minha versão ferida? E se a minha alegria me afastar do mundo que me tolera na dor? A sabotagem, então, não é contra o sucesso. É contra o risco de revelar sua essência. O que você chama de zona de conforto ou é, na verdade, um cárcere emocional. Você aprendeu a desejar o que não fere sua autoimagem ferida.
Mas o desejo real, esse te ameaça. Porque ele exige confronto com tudo que você reprimiu. A felicidade autêntica, quando aparece, traz uma pergunta brutal. Quem você precisa deixar de ser para viver o que realmente quer? E, muitas vezes, você prefere destruir a ponte. Porque a travessia implicaria abandonar o velho eu. Aquele que você usou para sobreviver à infância, à culpa, à rejeição. A sabotagem é um ato de fidelidade ao passado. Um luto recusado que se repete em cada escolha inconsciente. Talvez o problema não seja o espelho, mas o fato de você nunca ter sido autorizado a se olhar com compaixão. O desejo autêntico só floresce onde há permissão para ser. E poucos tiveram isso. Mas o sentido, esse que tanto buscamos, não nasce da adaptação. Nasce do confronto entre o que somos e o que nos ensinaram a ser. Se a felicidade te assusta, não a rejeite. Escute o que ela está tentando dizer sobre você. Talvez ela não esteja te ameaçando. Talvez esteja te chamando de volta para casa. Você quer a felicidade, mas há algo que nunca confessou. Uma parte sua se apegou à dor. Por quê? Porque ela te deu identidade. Te fez digno de cuidado. Te permitiu existir, mesmo que pelo sofrimento. É cruel, mas real. O trauma se tornou um álibi. A dor virou sobrenome emocional. E agora, cada vez que a alegria se aproxima, o inconsciente grita. Você está traindo quem precisou sofrer para ser visto. Você está abandonando a dor que sustentou sua presença. Essa lealdade secreta ao sofrimento é uma prisão com algemas invisíveis. Mas enquanto você se recusar a traí-la, jamais será livre. O ego teme a felicidade porque ela dissolve as justificativas da dor. E sem dor, quem você seria? Talvez você tenha aprendido que sofrer é mais seguro do que desejar. Que ser ferido te dava lugar no mundo. Que a ausência te protegia da decepção. Mas a dor não é sua casa. Ela foi um abrigo temporário. Não um destino. Você não precisa mais carregar a cruz de uma infância ferida. Para se sentir válido. A alma pede alívio. Mas o ego, condicionado à ausência, responde com sabotagem. A cura começa quando você ousa decepcionar sua dor. Quando você a agradece. E a deixa partir. A dor só tem valor quando nos transforma. Fora disso, ela apenas repete a si mesma. Você não está aqui para provar que sobreviveu. Está aqui para viver o que ainda não ousou tocar. E a felicidade é essa que te assusta. Não é o fim da dor. É o reconhecimento de que ela cumpriu seu papel. E agora é hora de reescrever sua história. Sentir prazer, viver amor, encontrar sentido. Não é traição. É redenção. Você pode honrar seu passado sem se aprisionar nele. E se eu te dissesse que o medo da felicidade é, na verdade, o medo de se reconhecer? Porque para ser feliz, você teria que abandonar a versão ferida que aprendeu a amar. Teria que sepultar a criança que só recebia atenção quando chorava. Teria que deixar morrer o eu que sobreviveu. Para dar espaço ao eu que quer viver. Essa é a dor da transformação. Você não resiste à alegria por fraqueza. Mas por lealdade ao que te salvou quando ninguém mais o fez. Mas veja. O trauma te moldou, sim. Mas não é quem você é. A dor foi parte do caminho. Não é o seu nome. Sabotar-se é, muitas vezes, um último gesto de fidelidade ao passado. É como se dissesse: se eu for feliz, tudo o que sofri terá sido em vão. Se eu for pleno, terei que encarar o vazio que me habitava. Mas isso é ilusão. O inconsciente não quer que você apague o sofrimento. Ele quer que você o integre. A sabotagem é só a linguagem do medo. E o medo é o guardião da porta que você nunca atravessou. Você não está fracassando. Está hesitando diante da sua própria liberdade. Você não é indigno da felicidade. Você apenas esqueceu como é tocá-la sem culpa. O sentido da vida não é escapar da dor, mas dar a ela um destino. E talvez a sua dor esteja esperando, há anos, que você pare de usá-la como âncora e comece a usá-la como bússola. Você pode ser feliz sem trair sua história, sem apagar suas cicatrizes. Você pode ser feliz porque a dor te ensinou o valor da luz. Não há cura sem confronto. Não há liberdade sem dor. Sua sombra não é o inimigo que o mundo fez você acreditar, mas o guia que você rejeitou. Essa sombra que você teme. Ela carrega os fragmentos da sua verdade esquecida. A chave para a sua individuação. Quem você seria se deixasse de se esconder? Na segurança fria do medo? Quem você seria se abraçasse sua sombra?
e, com ela, sua própria luz? A felicidade não é um porto seguro. É um campo minado que só atravessamos quando aceitamos que a culpa, o trauma e o medo são partes da nossa história, não o fim dela. Você não está quebrado além do conserto. Você está quebrado do jeito certo, para que algo novo nasça. Permita-se esse salto, mesmo que a queda pareça certa, pois o medo de cair é só a última máscara da sua prisão. No fundo, a vida é isso. Um salto no escuro. Uma decisão a cada instante de buscar sentido. Mesmo quando tudo parece ruir. Não se sabote. Não se entregue ao silêncio que grita dentro de você. Seu caminho é sagrado, mesmo nas sombras. E a felicidade que você teme é a libertação da alma que sempre quis viver. Quem você seria se deixasse de se esconder?